parabéns por esse programa aí, que é, realmente é muito bom, né? E eu vou pedir mais uma vez, né? Um golzinho meu, que foi, nós fomos tetracampeão da Taça Guanabara contra o Vasco em 81. O Adílio era ótimo. Vamos ver mais uma vez o gol dele contra o Vasco da Gama, do goleiro Mazzaropi. 81 Maracanã. Adílio garantiu a festa rubro-negra. Vasco 0, Mengão 1.